Vídeo para mais vídeo no YouTube de 1, 2, 3. Cala a boca, japonês. De Vocês Como estão tudo de uma vendo? vez. Vocês estão vendo que eu tô com bastante, né? Eu tô com meio carinha ninja. Vocês estão vendo, né? Que sou bom demais, gente. Fala, galera. Vocês viram para mais vídeo no YouTube? Deixa o like, ativa o sininho, deixa o gostei. Meu celular tá errado. E Nossa, velho, morri. deixa o like, se ativa no sininho, deixa o gostei e se inscreve no Gente, eu tô canal. fazendo bem rápido porque agora estão às 6 da manhã, porque eu tava indo pra escola, mas eu lembrei que hoje é sábado. Eu acordei cedo pensando que eu ia ter que ir à escola, né? Mas Eles não vão pra escola, foi hoje é sorte. sábado. Foi sorte que ele não vai pra escola, que hoje ele vai pro meu show da minha escola. Primeiro a gente fechou a escola dela aqui no Cambuci, gente. Cambuci. Se vocês quiserem ir, pode ir. Gente, muito valeu, gente. Mas tá muito bom esses vídeos de jogo, porque vocês já estão dando bastante like. Mano, isso é o melhor jogo do mundo. Eu não sei muito, que eu não gosto muito desse tipo de jogo. Eu gosto mais ou menos de jogo de pintar. Mas, gente, a Thalita, ela já aprendeu a jogar Subsurf, é muito legal, né, tá? Uhum. Mas eu ainda prefiro jogo de pintar. Thalita tá meio rouca aqui. Roqueira. Roqueira! Yeah, roqueira! Yeah, roqueira! Ninja! Yes, acertei. É o nome do meu personagem, ele é muito rápido, ele é veloz. Hoje tem mais uma série dessa nariz. 10. Entra é nóis. 10 pinguins que você tem. Nós, a favela venceu, os boys. Entra é nóis, entra é nóis. A favela venceu, pode avisar os boys. Entra é nóis, entra é nóis. Bateu a cabeça, se bater de novo morre. Super tênis. Bate a cara. Morreu. Hoje tem balão, acelera, só não e veloz. Entra é nóis, entra é nóis. A favela não! Ela venceu, pode avisar os boys. Quem tá é nóis. Quem tá o cu? Cala a boca, filho da... Fila da mãe. Bota no meio de acho. Não é de jogar a cabeça. Alguém me pôs pra jogar. Gente, agora é a vez da Thalita que tá jogando, né? Eu tenho bastante coisa boa no Subsurf, vocês percebem que tem bastante chave, bastante coisa, né? Mas eu sou assim. Eu sou foda, eu sou legal, eu sou tudo. Gente, eu comecei uma série de jogos que nunca mais vai acabar, sério. Porque eu tô abaixando o jogo e tô ficando legal, né? Tá ficando legal, tem muito inscrito. Eu vou fazer mais um vídeo de Free Fire. Yes, ninja! Uma caixa rara! Que foi? Você conseguiu uma caixa rara. Que de... Novo troféu! Uau! Falei que eu sou boa? Eu ganho aquele monstro com um anúncio. Um anúncio de YouTube, velho. Nossa. Eu sou boa, eu sou boa, come boba. Deixa que é boa, deixa que é boa. Não acredito que eu consegui o monstro. Ah, velho. Que foi? Eu vou fazer um negócio no Facebook. Eu nem tenho Facebook, velho.
Vou baixar o Facebook só pra conseguir aquele cara, velho. É hoje. Hoje tem bailão, acelera só nada. Ainda tá gravando? Tá gravando. Ah. Gente, tentando conseguir. A gente tá conseguindo. É daqui. Não, sai daí, não é isso aí não. Você vai ver, vai aparecer um X lá. 3.000. Nossa, tô pobre. Eu já tinha essa menina uma vez, velho. Eu vou conseguir ela mais uma vez, de novo. Porque eu tinha, mano, esse dinheiro. Só que eu usei pra conseguir o Franklin hoje cedo. E aí acabou, gente. Não tenho mais, eu não tenho mais o dinheiro. Nem ainda tinha um dinheiro suficiente. Essa nave veloz, entrar em nós, Entrar em nós. A favela venceu, pode avisar os boys. Entra em nós, entra em nós. Calha a boquinha, lilinha, lilinha, calha a boquinha, calha a boquinha. Não, para. Não. Você também tá cantando agora, também eu vou cantar. Quase tomando cu. Eita, prego, quase falo palavrão agora. Nossa, vai, tá muito foda. Muito foda, foda. E o meu gato chegou. Vocês lembram do vídeo do gato? Gente, eu fiz, não sei se vocês sabem, eu fiz um vídeo do gato, né? Eu ganhei um novo, pesquisa aí no YouTube, meu novo pet, né? Eu já tive um pet, pra vocês saberem. Na verdade não é assim, eu pesquisei assim. Eu ganhei um novo pet. Não, Guilherme, eu ganhei meu novo pet. Dá tudo mesmo. Não vai aparecer vários. Eu ganhei um novo pet e não vai demorar pra achar o seu. Gente, não é porque eu só escrevi no YouTube, é meu novo pet e já apareceu da outra vez. Quando eu fui assistir o vídeo. Mano, tá muito foda. Tem bastante. Não, gato! Gente, esse vídeo tá demorando, eu sei, né? Mas deixa eu ver quanto tá a minha bateria. 8%! É o quê? Mano,